Eunt es in mundum universum, predicat evangelium, omni creature, alleluia. Qui credire erit et baptisatus fuerit, salvus erit, alleluia. Qui vero non credire erit, condemnabitur, alleluia. Onze de fevereiro de 2024. Sexto domingo do tempo comum. Um projeto de vida em poucas palavras. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 10, versículo 31, ao capítulo 11, versículo 1. Irmãos, quer comais, quer bebais, quer façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Não escandalizeis ninguém, nem judeus, nem gregos, nem a igreja de Deus. Fazei como eu, que procuro agradar a todos, em tudo, não buscando o que é vantajoso para mim mesmo, mas o que é vantajoso para todos, a fim de que sejam salvos. Sede meus imitadores, como também eu o sou de Cristo. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. É decisivo que a palavra de Deus realmente toque nosso coração e nos leve a uma mudança de vida. Todo cristão é chamado a permitir que a palavra de Deus trabalhe nele de tal forma que produza frutos abundantes. De fato, cada frase dessa breve leitura de São Paulo poderia se tornar uma máxima. Faça tudo para a glória de Deus. Se colocarmos essas palavras em prática, também perceberemos a exortação de São Bento de nos tornarmos cada vez mais conscientes da presença de Deus. Sob essa máxima, de quanto nos livraremos e quanto ganharemos? Toda nossa vida mudará na medida em que, por um lado, evitaremos atentamente tudo o que desagrada ao Senhor, que é o efeito do dom do temor de Deus. E, por outro lado, buscaremos tudo o que o agrada, que é o efeito do dom da piedade. Esse será um caminho de desapego interior que levará à grande liberdade que Deus quer dar a seus filhos. Um caminho de grande atenção à orientação do Espírito Santo. Com esse pensamento, podemos começar nosso dia ao acordar e, à noite, fazer um exame de consciência para avaliar se encontramos o fio condutor do dia, por assim dizer. Ou se, ao contrário, o perdemos, esquecemos ou negligenciamos, porque nos distraímos com muitas outras coisas. Colocar isso em prática pode ser mais difícil do que parece, pelo menos se quisermos fazer isso com plena consciência. Passemos agora para as próximas palavras da leitura. Fazei como eu, que procuro agradar a todos, em tudo, não buscando o que é vantajoso para mim mesmo, mas o que é vantajoso para todos, a fim de que sejam salvos. Além disso, essa frase pode definir toda a nossa vida, separando-nos de nosso próprio eu. São Paulo está concentrado na coisa mais importante, que é levar os homens a Cristo. Tudo mais está subordinado a esse primeiro objetivo. Esse é o princípio orientador de sua vida. Nesse contexto, é importante que São Paulo nos faça ver o essencial. Nele arde o fogo do desejo de que todos os homens sejam salvos.
Poderíamos nos perguntar o que o apóstolo dos gentios diria sobre a situação em muitas partes da igreja. O zelo apostólico que inflamou tantos missionários ao longo da história se perdeu? Ou as pessoas hoje não precisam mais ser salvas? Ou cada um pode alcançar a salvação à sua própria maneira, em sua própria religião e com sua própria visão de mundo? Às vezes parece que essa tendência está predominando na igreja hoje. Entretanto, as coisas não mudaram. A proclamação do Evangelho, juntamente com a própria santificação, continua sendo a tarefa central dos cristãos. Ao cumprirmos essa missão, damos glória a Deus. Portanto, dentro do contexto em que nos encontramos, precisamos analisar a situação como um todo, como recomenda São Paulo. Olhar para a situação como um todo significa perguntar a nós mesmos: o que mais ajudaria a outra pessoa a encontrar o Evangelho? Qual é a minha parte para facilitar as coisas para ela? Isso não significa que a todo momento e em todas as circunstâncias devamos nos sentir compelidos a proclamar o Evangelho de boca em boca, por medo de que a outra pessoa seja condenada ou por entusiasmo excessivo. O que se pede de nós é vigilância interior, para identificar o momento certo de transmitir o Evangelho. Não nos esqueçamos de que mesmo as boas obras, embora valiosas em si mesmas, só atingem sua plenitude quando as pessoas aprendem que o próprio Deus é o autor de toda a bondade e o louvam por isso. De acordo com as palavras de Jesus: assim brilha a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e louvem vosso Pai que está nos céus. Dessa forma, facilitaremos o acesso das pessoas a Deus. Se não remetermos tudo a Deus, há o risco de que a pessoa que faz boas obras seja colocada no centro das atenções e deixe de ser uma ponte que leva as pessoas até o Senhor. Aprendamos com São Paulo a nos deixarmos tocar de tal forma pela palavra de Deus que coloquemos toda a nossa vida a serviço dela. Hoje ouviremos uma antífona que diz: ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Celie narrant gloriam Dei, et opera manum meius annunciat firmamentum, eunt est in mundum universum predicate Evangelium omni creature. Alleluia. Qui credirerit et baptisatus fuerit salvus erit. Alleluia. Qui vero non credirerit, condemnabitur. Alleluia.